Olá, pessoal. Eu me chamo Caroline, faço parte da equipe do MKBot aqui na MK Solutions. E neste vídeo, nós vamos ver como configurar o seu robô para que o atendimento dele seja em formato de URA, com opções numéricas. Hoje nós temos como padrão a inteligência artificial e tivemos agora o lançamento do robô com opções numéricas. Então, primeiro vamos clicar aqui em configurações, nessa moeda da engrenagem. E aqui na lateral clicamos em MKBot painel de configurações. Vamos ter esta tela aqui. Então, clicamos na moeda configuração da URA, tá? Aqui nesta primeira parte, vocês podem ver que tem algumas informações escritas. E esses códigos que nós temos aqui, não se preocupem, isso são emojis, tá? São quando os emojis que vocês inserem aqui se transformam em código. Como coloca um emoji? Clica com o botão direito do mouse, emojis, e aí você escolhe qual é o emoji que você gostaria de inserir, tá? Nesse momento que você inseriu, vai aparecer o emoji. Num próximo momento, quando você sair dessa tela e voltar, vai aparecer os caracteres desse emoji, tudo bem? Então vamos lá. Aqui nessa opção mensagem bem-vindo é quando o seu cliente ele dá oi para o robô e ele já está identificado pelo CPF. Então, anteriormente, alguma outra data, o seu cliente já conversou com o robô e o robô consegue identificar ele através deste coringa aqui chamado user, tá? Aqui a mensagem de bem-vindo é quando o seu cliente não deu o CPF. Ele pode ter conversado com o robô outras vezes, mas ele nunca deu o CPF. Então, é essa mensagem que ele vai receber quando ele enviar, né, um oi ou outra palavra. Essa aqui vai ser a frase padrão que os fluxos, irão utilizar para que o cliente escolha uma das opções numéricas. Então, você coloca aqui a frase que gostaria de usar como padrão. Nós temos aqui também a mensagem final, que é o agradecimento pelo atendimento e encerramento da conversa, tá? Então, quando o seu cliente finalizou o contato, o operador encerrou ou o robô encerrou a conversa, é essa mensagem aqui que vai para o seu cliente. Opção inválida é caso ele tenha digitado algum número ou uma palavra, algo que não condiz com a orientação que está descrita ali no menu. Então, ele vai receber essa mensagem aqui. Ver planos é para que vocês possam, se desejar, claro, cadastrar já algumas informações comerciais para que contatos que não sejam da base de vocês verifiquem as informações e possa demonstrar interesse. Feita essas opções aqui, você clica na moeda verde para avançar. Agora nós temos mais algumas mensagens, tá? Mensagem de avaliação. Então, quando o operador encerra a conversa, automaticamente cai uma mensagem de avaliação do atendimento e é aqui que você descreve a mensagem que você deseja. Mensagem de nota inválida, quando o cliente ou escreve errado, ou de repente, em vez de nota, ao invés da nota, ele acaba digitando alguma frase, tá? Aqui é o agradecimento da avaliação, após a avaliação, seja ela negativa ou positiva, né? É a mensagem padrão. Quando o seu cliente quer falar com algum operador e ele escolheu o setor, então aqui é a mensagem que vai replicar para ele escolher o setor que quer conversar. Setor inválido, caso o cliente digite, né, uma opção inexistente. E essa mensagem aqui, essas duas, elas têm, na verdade, o mesmo objetivo, tá? Que é a mensagem quando o seu cliente cai na fila e quer falar com o operador humano. Então, você bota a mesma mensagem nessas duas opções. Feito essa etapa, clicamos na moeda verde novamente. E aí, nós temos mais algumas mensagens para configurar. Por exemplo, mensagem fora do horário de atendimento. Então, aqui vocês cadastram o que o cliente vai receber
quando ele chamar vocês para conversar com o operador e não estiver dentro do horário de atendimento humano. Upgrade de plano, quando seu cliente escolher essa opção, caso tenha no fluxo que você pode montar. Anexo não permitido ou anexo não suportado, como tradicionalmente já temos o nome do fluxo, que é quando o seu cliente envia um anexo e o robô não tem a compreensão. Então, vocês colocam aqui uma mensagem de orientação para que esse cliente possa falar com o operador humano. Inatividade do robô e inatividade do operador. Essas duas mensagens aqui são utilizadas quando o tempo de inatividade que vocês configuraram no MKBot é atingido. Então, se o seu cliente parou de falar com o robô em determinado tempo, a mensagem replicada para ele será que está aqui e a conversa vai ser encerrada do painel, tá? Não vai mais existir lá como uma conversa ativa. Isso acontece com o operador também. Se o seu operador e o cliente estavam conversando e o cliente passa a não responder mais e fecha o tempo configurado, a mensagem que o cliente recebe é essa aqui e a ação que é executada no sistema é o encerramento da conversa. E este último menu aqui é para que o seu cliente possa desvincular o CPF dele, daquele número, daquele canal de atendimento que ele está falando. E aí, assim, ele pode vincular um CPF de outra pessoa, né? Às vezes, na mesma família, pode acontecer de ter mais que um contrato, então, mais que um CPF cadastrado no sistema. Então, o cliente tem a opção de desvincular o CPF daquele contato que ele está fazendo. Então, preenchida essas outras informações, você clica aqui novamente na moeda verde. E agora, sim, você poderá montar o seu fluxo com os números, com as opções numéricas. Aqui nós já temos um fluxo base, né, para demonstração, mas eu vou fazer cada um desses com vocês. Então, vamos lá. Nós temos a opção de menu principal, menu secundário e submenu, ou seja, você consegue ramificar em até 3 etapas cada um dos fluxos. Então, o primeiro fluxo, vamos clicar na moeda mais e vamos criar um fluxo inicial, tá? Quando seu cliente der oi e passar pelas mensagens anteriores que a gente já configurou, aqui vão ter opções numéricas para ele selecionar. Como já tem aqui financeiro, comercial, suporte, falar com o operador, eu vou colocar a opção 5 aqui, contratação. Contratação. Caso a pessoa que entrou em contato queira fazer a contratação, ela vai digitar o número 5. Só que eu tenho mais um dado para preenchimento aqui, ó, pessoal. Vamos avançar um pouquinho. E aí, eu preciso, aqui onde diz ação, dizer o que o robô vai executar quando o cliente digitar essa opção 5 de contratação. Então, eu quero que, quando o cliente digitar a opção 5 para contratação, a ação que o robô vai executar é falar com o operador. Tá? Eu posso escolher essa opção aqui. Ou ainda, né, como a gente está montando e dando exemplos, eu posso colocar aqui a opção de planos, para que seja enviado os planos para esse cliente que quer contratar. Então, eu tenho aqui planos disponíveis. Se eu definir o número que vai aparecer para o cliente, a palavra que vai aparecer e o que vai acontecer quando o cliente selecionar essa opção, está pronto esse meu primeiro fluxo. Eu clico aqui para salvar. Então, o cliente vai ter essas 5 opções quando ele der oi no primeiro momento para vocês e chegar no fluxo inicial. Bom, a partir do momento que ele selecionou um desses fluxos, eu posso parar por aqui, eu posso ter um fluxo único com todas as opções do robô aqui, ou eu posso ramificar para esses dois menus aqui. E um exemplo legal disso é esse financeiro que nós temos, tá? Foi criado aqui a opção 1, financeiro.
Quando o cliente clicar na opção 1 financeiro, vai aparecer para ele esses cinco menus aqui que ele pode escolher. Ah, no financeiro você vai poder solicitar um boleto, fazer um desbloqueio, falar com o operador, encerrar o atendimento ou solicitar um cancelamento. Então, se o meu cliente clicar que ele quer um boleto, ele vai digitar a opção 1 e vai receber o boleto na conversa. Ou ele pode ainda digitar a opção 2 e solicitar um autodesbloqueio. Tem uma outra opção bem legal aqui, que é retornar ao menu anterior, tá? Então, se eu já tenho aqui cinco opções para esse menu, eu preciso cadastrar a sexta. A sexta opção vai ser retornar ao menu principal. E aqui, então, a ação que eu quero que execute é a ação de retornar. Então, se o meu cliente digitou a opção 1, depois ele caiu nesse fluxo, mas ele na verdade queria falar com o comercial ou com o suporte e ele quer voltar para o fluxo principal, ele digita 6 e no WhatsApp ou no canal de atendimento que ele estiver com vocês vai voltar a aparecer esse menu aqui. E você pode usar essa opção de retornar ao menu principal nessa terceira ramificação. Tá? Por exemplo, o cliente solicitou o boleto, ele clicou em financeiro, clicou em boleto, e aí ele vai receber o boleto e ainda ele pode solicitar para falar com o operador ou encerrar a conversa, ou podemos cadastrar aqui, retornar ao menu anterior ou ao menu principal, né? Retornar ao menu anterior. E aí selecionamos a ação que o robô deve executar, que é retornar. E salvamos aqui. É sempre importante salvar. Quando você cria clicando na moeda mais, você coloca as informações e salva, tá? Dando esse salvo aqui em cima, vai estar cadastrado, configurado, né? E aí não tem nenhum outro botão de salvar aqui na tela. É realmente esse aqui, conforme o menu que você está configurando. Então, nós temos um menu principal, que é o primeiro menu que vai aparecer para o cliente. Se ele digitar financeiro, vai aparecer para ele essas seis opções. Se dessas seis opções ele digitar, por exemplo, boleto, ele ainda vai ter mais três opções, tá? Então, vocês podem avaliar o quanto vocês querem explorar esses fluxos. Se querem facilitar para o cliente, já podem colocar todas as opções que vocês desejam nesse primeiro fluxo aqui. Já podem colocar aqui boleto, podem colocar o autodesbloqueio, podem colocar a verificação da conexão, podem colocar tudo no primeiro fluxo principal. E assim o cliente já ali consegue fazer o que ele deseja. Ou então, né, quem preferir, pode criar um menu principal e desse menu principal criar submenus. Tudo bem? Então, pronta essa criação das mensagens e desses fluxos, nós podemos fechar essa janela. E agora nós vamos configurar os setores e horários de atendimento. Então, clicamos nessa moeda aqui, definindo operadores por setor. E aqui, ó, em setores cadastrados, é onde você pode, criar setores com o nome que preferir e quantos setores preferir também. E então, nós podemos fazer no seguinte formato: clica na moeda mais. Vamos dar uma ordem para esse setor. Ah, eu quero que o setor. Eu vou criar cobrança, setor cobrança aqui. Cobrança. Esse setor eu quero que venha na ordem 6. E além disso, eu ainda preciso colocar ativo. Assim, essa opção aqui, esse setor de cobrança, vai aparecer na URA para o cliente. Esses dois setores que não estão ativos não irão aparecer. Vai ser apenas setor
1, suporte, 2, comercial, 3, financeiro, 6, cobrança. Tudo bem? Feito isso, clico em salvar. Então, aqui eu tenho quatro setores que irão aparecer para o meu cliente. E onde eu configuro o horário de atendimento de cada um destes setores? Nessa moeda aqui abaixo, ó. Clicamos em horário de atendimento, clicamos nela. E a primeira coisa que precisamos fazer é selecionar o setor. Então, aqui vão ter todos os setores que nós criamos anteriormente, ou seja, seis, né? Inclusive o cobrança, que foi o que eu criei. Esse setor cobrança veio aqui com dois horários pré-configurados, mas não é o horário correto. Eu preciso criar para cada dia da semana o horário correto de atendimento desse setor. Então, como eu vou fazer isto? Clico na moeda mais. Aqui em dia da semana, eu seleciono o dia da semana. Início do atendimento. Ah, o setor de cobrança começa o atendimento às 7h30. Coloco aqui o início de intervalo, meio-dia, a equipe para de atender e volta a atender às 13 horas. E termina o atendimento às 18. Porém, pessoal, podem ter provedores que não têm intervalo, que vai iniciar às 7h30 e o atendimento vai direto até às 18. Nesses casos, a gente preenche o horário de início e fim do intervalo com a mesma informação. Então, fica 12 horas o horário de início, 12 horas o horário de fim do intervalo, e aí o robô não vai ter essa restrição desse intervalo. Ele vai encaminhar clientes para a fila do setor cobrança, das 7h30 da manhã até as 18 horas, tá? Feito esta configuração, salvamos aqui. E já temos aqui perdão, cobrança, um horário de suporte de cobrança na segunda, na quarta, na quinta. Podemos criar um na terça também, só como exemplo. Terça-feira, crio aqui 7h30. Como não tem intervalo, coloco a mesma informação, mesmo horário. E o final do dia é às 18 horas, tá? E ainda, aqui no lado, operadores autorizados, eu vou colocar o nome dos operadores que poderão resgatar atendimentos do setor cobrança. Então, neste caso aqui, eu vou dizer que a Caroline pode atender todas as conversas que estiverem na fila no setor cobrança. Então, é muito importante você selecionar o setor, configurar o horário de atendimento e configurar os atendentes com permissão, tá? Todas essas etapas são importantes para que o funcionamento dê certo aí para sua equipe. Se vocês, de repente, não forem utilizar, que nem aqui está aparecendo para a gente, todos os setores, mas somente suporte comercial, financeiro e cobrança são os setores utilizados. Não tem problema, pode deixar preenchidos os demais setores, mesmo que não use, pode deixar eles preenchidos. Caso um dia volte a utilizar os demais setores, já vai ter essa configuração prontinha, tá? Então, a partir do momento que eu cadastrei os horários de atendimento para cada setor, precisa fazer isso em cada um dos setores. E também coloquei aqui os operadores que podem resgatar as conversas em cada setor individualmente. Eu estou com mais essa configuração pronta. Então, clicamos aqui para fechar a janela. E por último, vamos de fato ativar o serviço da Ura. Então, eu cliquei aqui nessa moeda do meio, tá? Que é configurações gerais dos canais de atendimento. E logo vocês já visualizam aqui o tipo de atendimento e o tipo de URA. Eu clico para editar essa configuração, seleciono que o tipo de atendimento será URA, e aqui em tipo de URA
Nós temos números normais, tá? Que é 1, 2, 3, 4, 5. Ou então os números em emoji, né? Quem está muito acostumado a utilizar emojis, sabe que nós temos números que são em formatos de desenho, digamos assim. Então, se você quiser usar essa opção, lá para o seu cliente vai continuar aparecendo 1, 2, 3, 4, só que esses números vão aparecer como emojis, com um emoji acoplado ali. E o número normal é como esse aqui, ó. Número 1, número 2, número 3, tá? Selecionado aqui a forma como eu quero que o meu robô atue, como opção de URA e com números normais, eu salvo a configuração. A partir do momento que essa configuração está salva, os atendimentos que entrarem vão começar a ser no formato numérico, tá? Muito importante entender que selecionando a opção de atendimento com URA, a inteligência artificial para de compreender e de funcionar, e se o seu cliente descrever palavras, o robô não vai compreender, porque ele está configurado para compreender opções numéricas. Então, é muito importante que vocês tenham todas as configurações anteriores feitas para ativar de fato a URA de atendimento, certo? Clicamos aqui e agora está configurada a forma de atendimento numérico no seu MKBot. Agradeço a atenção de vocês. Em caso de dúvidas, estamos disponíveis pelo chat online, por nossos tickets, site. Também temos o material na central de ajuda e também por telefone. Agradecemos a sua colaboração também em sugerir a opção de URA. Essa melhoria veio de solicitação dos nossos clientes. Então, se você está utilizando hoje a opção de URA, foi porque trabalhamos muito para que os nossos desenvolvedores trouxessem essa melhoria e essa mudança para o sistema, tá? Então, você faz parte dessa mudança que nós estamos tendo no momento no MKBot. Obrigada e até mais.